Beleza, galera? Chega mais. Chega mais, chega mais, chega mais. Vem comigo, vem comigo, vem comigo! Olha aqui, nosso brinquedo de hoje. Isso aqui é uma S10 2.8 turbo diesel. Aliás, uma Blazer, né? O que acontece com esse carro? Você engatava a marcha, você ia sair, ela fazia tipo barulho de engrenagem. Você parava, ponto, deixava ela a marcha lenta e o volante ficava batendo. Aí, como veio pra gente de longe esse carro, a gente tem que montar rápido, né? Aí o que acontece? A gente desmontou aqui pra ver o que era, né? Então vamos lá. Não sei se vocês sabem, mas esse volante aqui ele tem uma tolerância de folga. Olha a folga que tá esse volante. Então vamos fazer um teste rápido e simples aqui, ó. Vamos marcar aqui e aqui. Então o que acontece? Esse carro, ele tem pelo manual da Look, ele tem a folga mais ou menos aí entre 2 dentes, né? Então ele teria que dar 1, 2 aqui. Só que olha a folga que dá nesse volante. Vamos marcar aqui onde parou. Que parou aqui. Então vamos lá, vamos contar quantos dentes deu, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dentes. Então o que acontece? Esse volante tá condenado. Ó, ele não firma. Você lembra que tinha marcado aqui? Aonde que tá aqui de novo, ó? Então o que acontece? Quando você dá tração no carro, o volante roda em falso. Para quem não conhece, esse volante aqui é um volante bimassa, né? Que eles são 2 em 1. Tem a parte de dentro da gremalheira e tem a parte de fora, que é o assentamento da embreagem, né? Então é isso aí, galera. O defeito desse carro aí, que chegou pra gente aí lá do Rio de Janeiro. Já fizemos diagnóstico, já achamos o causador do problema. Agora vamos esperar os clientes aprovar o serviço aí. Então o que acontece? Esse volante é um volante que tem que ser substituído, tá? Tem que ser substituído, não tem como recondicionar. Então fica a dica pra vocês aí. Pegou uma S10, uma Frontier, Nissan, com volante bimassa, fazendo barulho em marcha lenta, ou na hora que você vai arrancar, você escuta aquele barulho de engrenagem, moendo, galera, quase 100% de certeza de ser esse volante, tá? Eu vou tentar girar aqui mais uma vez para vocês verem o quanto ele vai sair fora. Ó, o quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dentes. Vamos voltar ele, ó. Então quer dizer, 7 para cá, mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, mais 6 para cá, 13, tá? Então, volante condenado. Valeu, galera, fica a dica aí, deixa o seu like aí, se inscreve em nosso canal. Valeu, galera!